Você tem um robô aspirador em casa? Cuidado, até eles podem ser invadidos por hackers. Recentemente, nos Estados Unidos, alguns modelos de robôs aspiradores foram alvo de cyberataques. Esses pequenos ajudantes, que deveriam apenas lidar com o pó e os pelos do seu gato, acabaram mostrando mais do que um chão limpinho. Hackers conseguiram invadir as câmaras embutidas e começaram a espiar os moradores. Então, da próxima vez que o seu robô aspirador fizer movimentos estranhos, cuidado, ele pode estar a trabalhar para outro patrão. Por isso, lembre-se, proteja os seus dispositivos, mantenha-os atualizados e use senhas bem fortes.